Está se sentindo bem? Vocês ainda têm condições de lutar? O aqueça no abrigo. Põe um musgo nesse corte. Enfaixa bem. Eigil. Eigil, olha aqui. Lembra dos javalis que abateu no primeiro dia aqui? Segura os braços. 9. Bem gordos. Comida para uma semana. Sim. Hã? Estará caçando mais em um mês, amigo. Surge da névoa como uma valquíria. Não temos mortos a entregar. Você deve ser Soma. Vamos para outro lugar. Deixá-los descansando. Você levou um golpe tanto quanto as baixas. Agradeço a gentileza da pergunta, mas com tanto sangue na água e morte no ar, quero saber antes seu nome e por que veio aqui. Eivor, do clã do Corvo. Eu vim por você para achar uma amiga e aliada. Entendo. Sou Soma, Lorde de Cambridge. Embora uma ordem de lunáticos pareça querer me destituir desse título. A Ordem dos Anciões? Isso mesmo. O saxão chamado Igmund é um deles. Ele me tirou da cidade e nos empurrou até esse pantanal. Já reuni alguns dos meus soldados, mas meus 3 conselheiros sumiram. Sem eles do meu lado, não temos chance de retomar Cambridge. Me fale mais deles. Eles são meus melhores, meus pilares. Birna, Galen e Leif. Somos praticamente do mesmo sangue. Se eu reuni-los e retomarmos sua cidade, posso considerar você uma amiga e aliada? Se fizer tudo isso, você pode me chamar do que quiser. Quem é esse Wigmund? E o que é que ele quer? Ele é um conde desesperado do velho rei. Um homem amargurado que colocou as unhas em Cambridge só para dizer que pode. Ele tentou me destituir várias vezes antes. Nesta ocasião, ele enfim conseguiu. O que aconteceu com Cambridge? O conde Wigmund tomou ela de nós. Não sei bem como ele fez, mas ele não vai ficar com ela. Não por muito tempo. Ele tem apoiadores fora da cidade, mas este ataque aparentemente partiu de dentro das muralhas, do coração de Cambridge. Vamos achar seus conselheiros. De acordo. Vamos procurar por rastros dos barcos deles no rio. E se nós não perdermos tempo, acharemos eles antes dos lobos. A névoa vai incomodar mais do que ajudar agora. Vamos iluminar o caminho de volta. Queime com fogo. Queime com força, lobo brilhante do ramo, e guie os guerreiros dourados de Soma de volta.
sei o que você deve pensar. O que eu devo pensar? Que é bobagem vasculhar as Fenlands atrás de uns poucos. Você disse que esses soldados perdidos eram os melhores, essenciais para recuperar a cidade. Acha bobagem? Nem um pouco. E por que eu acharia? Você tem cara de quem se dá bem com a solidão. Está sempre só, vagando. Pode ser que você pense em soldados como instrumentos de guerra e nada mais. Mas esses guerreiros são mais que espadas e escudos. São minha família e nada menos. Perdi uma cidade esta semana, não vou perder eles também. Eu entendo. Se o seu pessoal ainda está vivo, nós o acharemos. Prisioneiros daneses. Este poema é sobre o Leaf. Ele escreveu sobre si mesmo? Lá, o barco do Leaf. Eu reconheço aquele casco. Não se importar. Eu te fudi, então. Olhe para além da névoa. Nosso acampamento está matado. Vamos. Correto, não é? Ele obedece a um código de honra rígido e constrói os melhores drácares em que eu já velejei. Foi graças a eles que escapamos com vida de Cambridge. Não é o homem mais forte de todos, mas é sábio, astuto e errante. Como um peixe se debatendo para fugir da risca. Os saxões cercaram aquela cabana velha. Pode haver daneses lá dentro. Isso mesmo! Olha a região sul.
Isso mesmo! Tentem até cansar! Gatinhos fracotes nem conseguem abrir uma porta bloqueada! Vai acontecer no inferno quando a gente te pegar! Fique por perto! Vou continuar. Vai acontecer no inferno quando a gente... Vai apodrecer no inferno quando a gente te pegar. Você vai chupar meus dedos quando eu pisar na sua cara. Essa é a Birna, sem dúvida. Eu não erraria nem com a cabeça em balde d'água. Ela se barricou lá dentro. Ela e seus homens. Baixe agora. Socorro! Alguém! Quem for! Socorro! Ah, Soma! Sabia que ouvi alguém fazendo a limpa lá fora. Não foi difícil. Estou pensando em fundar outra cidade até. E essa casa seria a primeira. Birna, montei um acampamento aqui perto, abaixo de um farol aceso. Nos veremos lá depois que acharmos os outros. Obrigada, Soma. E você também, Raio de Sol. Nós vamos para o acampamento. Vou colocar todo mundo para cantar e dançar a giga até você voltar. A Birna é como uma videira. Esse barco é da Birna, eu acho. Lobos, eles cercaram a gente. Preciso ter cuidado. Me sinto ótima.
Loki está rindo em seus grilhões, seus comedores de carniça. Eu não mereço isso. Me deixem! Sumam! O farol já chamou os meus últimos soldados. Teremos recobrado as forças até amanhã e daí poderemos retomar a cidade. Ainda não falei com Leaf, Birna e Galen sobre isso. Depois dos meus deslizes, me preocupo com o que pensam de mim. Isso nem vai passar pela cabeça deles. Eles vão estar sonhando em como matar os saxões que os tiraram de casa. Pelo martelo de Thor, que bom estar com vocês, apesar dos contratempos. Galen, você parece acabado. Não lamente pelos homens perdidos. Eles vão estar exaltando você no Salão dos Mortos e nos esperando. Obrigado, Yauskona. Leaf, nenhuma tempestade te levaria. É bom estar de volta, Soma, todos unidos. E fique sabendo, eu seguiria você até o olho do furacão se me chamasse. Birna. Fico contente que esteja viva. Estou contente por estar viva. Perdi muita gente nisso tudo. Mas ainda tenho vocês três. E por isso sou a guerreira mais abençoada de Midgard. E Eivor, você mais do que provou seu valor. Nos ajude a reconquistar nossa cidade e eu serei sua aliada. Estou a seu serviço. Por Cambridge. Vamos descansar esta noite, recuperar nossa força e juízo. E quando raiar o dia, nós vamos retomar Cambridge. Passe a noite em nosso acampamento, Eivor. Pegue o que precisar. Parece que mais tropas da Soma seguiram o farol de volta ao acampamento. Você que é o Galen? Isso mesmo. E você é Eivor, a lutadora do infinito. Ou guerreira eterna. É um nome glorioso. Muito obrigada. Você estava por um fio quando te achamos. Verdade. Eu estava ferido e saxões me seguiram pantanal adentro. Caí no colo dos bandidos. E daí vieram os lobos. O grande dia chega para todos. O dia da morte. O que... Bom, é melhor ver você vivo e respirando. O dia chegou e o ar está favorável. Terminou de se preparar para a luta? Vamos reconquistar sua cidade. Isso é o que eu gosto de ouvir. Me encontre no portão oeste de Cambridge. Nós nos agrupamos lá.
Cuidado para não passar a gostar de receber ordens de quem não for o Yao de vocês. Eu luto por Sigurd, mas ninguém... Enquanto estiver neste barco, Deg, você luta por mim. E pela lealdade da Soma, lutamos por ela. Endliga Eradgeras! Vamos lá. Mais dela! Sim. Canta pra gente. Quem conta uma história? Essa é uma história que não costumo contar. Tinha um clã no sul, pouco conhecido, composto inteiramente por... Essa é uma história que não costumo contar. Tinha um clã no sul, pouco conhecido, composto inteiramente por mulheres guerreiras. E eu... Inútil aqui! Por que você não ficou com elas quando te pediram pra ser o rei? É, nunca fui do rei. Rastro, baixar! Devolva Cambridge a mim, Wigmund. Ninguém mais precisa morrer. Vamos conversar de Lorde para Lorde. O que temos para conversar? Você não tem nada que preciso. O mérito vem do berço, herege. Eu nasci nobre. Você saiu do sovaco de um gigante. Eu ergui esta cidade. Fiz uma cabana humilde virar um porto. Nós dois sabemos que você vai sangrar essa riqueza sem mim aqui. Vão embora! Morram na lama, que é o lugar de vocês, pagãos! Wigmund! Wigmund! Vamos tentar uma última vez! Saia de Cambridge! E quando ela for minha de novo, talvez eu poupe sua vida! Eu mando em Cambridge! Sou o senhor daqui! E eu vou limpar vocês desta terra como pus de uma ferida infeccionada! Vou te dar um conselho, urso velho. O melhor jeito de impedir uma ferida de infeccionar não é com uma lâmina. É com fogo.